Pessoal, neste momento eu estou fazendo aqui um pequeno teste com o celular, gravando com ele. Sempre eu uso a câmera no capacete. Agora eu coloquei o celular para fazer um teste de qualidade de imagem. Vou estar aqui, estou no bairro Provence, como alguns já conhecem. Muitos inscritos novos chegando no canal, obrigado por sua força aí. Aqui é a antiga fazenda Jacutinga, né? Fazenda Jacutinga, aqui não tinha esse acesso, foi criado, né? Aqui você vai conseguir sair na SP294. Então eu estou fazendo um teste aqui com o celular. Deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal, você ainda que não é inscrito no canal. Aqui é a fazenda Jacutinga, tem a granja Jacutinga aqui. Lugar tranquilo, bastante arborizado, né? Logo mais à frente aqui, pessoal, vamos ter acesso a SP294. Você pode pegar no sentido Tupã ou no sentido Marília. Olha só quanto verde. Olha lá as vacas lá. Já estou aproximando aqui da SP294. Aqui tem a linha ferra que está desativada, mas no vídeo anterior vocês podem observar, Eduardo Kenji está sempre comentando, existe uma possibilidade aí futuramente de reativar a linha. Então, pessoal, aqui exatamente onde eu estou tem esse mato aqui, esse colunhão dos dois lados. Você pode ver aqui é a passagem de nível. Se vocês observarem bem aqui, eu vou estar, obviamente que eu estou parado, vou um pouquinho mais à frente devagarinho para vocês observar aqui, ó, tá a linha férrea aqui, ó. É que o mato já tomou conta. Dá para observar aí, ó. Isso aqui é a linha férrea, aqui o matagal, para lá o matagal, aqui seria a continuação da linha férrea, porque está abandonada há mais de 30 anos. Há mais de 30 anos abandonada aqui a linha férrea. Para reativar isso aqui vai precisar de uma manutenção gigantesca, né? Mas é só querer que faz. E se voltar a circular aqui o trem de carga e principalmente o trem de passageiro, vai ser muito bom. Então aqui está, eu estou em cima da passagem de nível da linha férrea. Vou estar acessando agora aqui a SP294. Como vocês podem observar na imagem, né? É, como eu disse, vou fazer um teste aqui com o celular. Então vocês podem observar, aqui sentido Tupã e aqui no sentido Marília. O pessoal fazendo manutenção ali na frente. Então o pessoal fazendo manutenção. Eu vou pegar no sentido Tupã. Nesse momento, pessoal, eu estou aqui no sentido Tupã. Lembrando que o seu like, o seu comentário é muito importante para o canal. Eu estou, né, fazendo teste aqui com o celular, mais uma vez repetindo aí para vocês, eu estou fazendo teste com o celular porque eu estou sempre gravando com a câmera. É, vamos ver como vai ficar essa imagem agora com o celular. São 14 horas e 43 minutos, 2h40 da tarde. Adiantado aqui.
Pessoal, neste momento eu estou adentrando aqui, né? Como vocês podem observar aqui à direita, que você vai estar sentindo aqui na fazenda Água Santa 1 e 2. Só que eu não vou para lá, vou pegar a esquerda. Se você continuar em frente aqui, você vai ter acesso até lá no Esquadrão da Vida, sai na Vicinal Clínica Pompeia Queiroz. Só que neste momento eu vou pegar para a esquerda. Fazia tempo que eu não passava aqui, ó, não sabia dessas pedras. Não sabia que tinha colocado esses pedriscos aqui. Então, para vocês aí observar bem, pessoal, estou fazendo, como eu disse, um teste aí com o celular. Tem que ir bem de boa, que as pedras escorregam, né? Muito pedrisco aqui. Tem que ir bem de boa. Foto. Acredito que é a primeira vez que eu venho fazer esse motovlog aqui para vocês. É, vai sair no distrito de Paulópolis, né? Aqui você vai poder contemplar o verde da natureza. Como tem muitas pessoas chegando no canal, muitos inscritos, é, novos inscritos aí, eu quero mais uma vez agradecer de coração pela sua força. Lembrando que o canal tem muita novidade. Venha conhecer ou rever aqui no canal Descobrindo Cidades com Carlos Amorim. Vem aqui descobrir, talvez eu já filmei a sua cidade, o lugar onde você passeou ou morou, aqui você vai ficar sabendo, Descobrindo Cidades aqui no canal. Olha, pessoal, que bonito. Espero que esteja filmando, né? Eu nem sei se está filmando. Olha só o gado aqui, ó, pertinho. Olha que legal. Pessoal, para você que não tinha essa oportunidade, né, de ver a natureza, olha só como é bonito, pessoal, aqui. Para você que mora na selva de pedra, na cidade grande, olha só. Isso é a natureza, interior de São Paulo. Olha lá para baixo, coisa mais linda. E a terra preparada para o plantio. Vamos mais para frente. Vocês vão ver também como que está ali a linha férrea. Caminhão, acho que está despejando sucata. É, sucata não, né? Entulho, né? Olha que coisa mais linda a terra preparada para o plantio. Eu amo. Eu sei que tem muita gente do canal também que gosta dessa cena, né? Dessa paisagem, a terra preparada para o plantio. Ali tem bastante areião para passar com a moto, hein? Mais para frente aí vai contemplar ali os eucaliptos. É um pomar, pessoal. Eu acho que é lichia. É de lichia. Eu acho que é pé de lichia. Lichia é uma fruta cara, hein? Para exportação. Olha só que interessante, ó. Aqui seria a continuidade da linha férrea, para vocês verem aí como está desativada há mais de 30 anos, está abandonada. Vou estar registrando para vocês ali.
Olha só, pessoal, acho que dá para ver aí, ó. Cruzamento da linha férrea, via férrea, cruzamento. Ó, então seria aqui, ó, exatamente nesse local onde eu estou agora, onde está esse mato aqui, ó, seria o cruzamento da linha férrea, pessoal. Olha só, aqui vai ter que fazer uma limpeza total. Ali onde tem uma placa no meio do mato, acho que vai dar para ver. Aqui é exatamente onde eu estou, onde que a linha férrea passava. Tem esse pequeno canavial aí. Ali tem, né, uma placa indicando que era para apitar quando o trem passasse. Ali onde que está essas árvores ali, ó, ali é a continuação da linha férrea. Tem um vale, dá para ver que tem um buraco ali, um vale. É a continuação da linha férrea, que infelizmente está desativada há mais de 30 anos. E vai dar trabalho aqui. Onde que eu estou aqui, ó, um pedaço da linha férrea aqui, ó. Olha que dá para ver aqui, pessoal. Onde está meu pé aqui, ó. Ó. Isso aqui é a linha férrea, onde está meu pé. Então ela passa aqui, ó. Vai para lá onde está esse matagal. Mais para frente, sentido Tupã, está pior ainda. Matagal, construções indevidas que foram feitas, né, ao lado da linha férrea, que com certeza quando voltar a ativar, vai ser obrigado a desconstruir, né? Então é assim mesmo. Tá vendo, acho que um trator ali. Vindo um trator, vou esperar ele passar, né? Tem muita areia, eu vou bem devagar. Vou esperar esse trator passar. Eu espero que esteja registrando, que esteja filmando. Já estou chegando aqui no distrito de Paulópolis e fazendo essa filmagem para vocês, um motovlog para vocês, pessoal. Trator desse aí deve custar, eu não sei, né, uns 800 mil reais ou mais, né, ou 1 milhão, não sei. Mas é bem caro, ele é novinho o trator, como vocês podem observar, um trator novo. E tem bastante desse trator pra cá, até acho que tem até maior, né, que a roda de trás ela é dupla, né, pode ver que tem até ali um local pra colocar mais uma roda. Mas tem trator aqui com roda dupla, pneu duplo, lá na traseira, e são super caros esses tratores aí. Já estou aqui no distrito de Paulópolis, essa é a última rua aqui, ou seja, o início, né, do distrito. Esse lado aqui é a primeira vez que eu estou passando. Atenção, deixa eu conferir ver se está registrando mesmo. Essa aqui é a última rua aqui do rua Antônio Rosas que eu estava. Descendo aqui é a João Gonçalves. Eu vou passar nesse lugar aqui, pessoal. Bem-vindo ao Pomar das Árvores. Deixa eu conferir se está registrando. Olha só que lugar bonito, olha. Um banquinho aqui, pessoal sentar, olha que gostoso para ficar aqui, ó. Bem-vindo ao Pomar das Árvores, olha que legal. Proibido jogar lixo. Olha, pessoal, que lugar gostoso aqui. Que bonito. Olha só.
Não sei se está registrando, mas eu vou conferir já já. Se estiver registrando aí, ó, parabéns para vocês que estão visualizando. Era isso que eu queria mostrar para vocês, tá vendo? A linha férrea, ela continua aqui, ó. Olha a linha férrea aí, pessoal. Só que tem bastante lixo jogado aqui na encosta, né? Lugar muito bonito, hein? Pessoal, esse motovlog especial para vocês. Lembrando que tem muita novidade no canal. Essa foi a primeira parte do vídeo. E se você assistiu sem pular, parabéns. Com certeza você teve bastante informação. E conheceu um lugar diferente. Agora veja a parte 2 do vídeo, e não se esqueça de deixar o seu like e o seu comentário. E o link do canal da Solange está na descrição.